dia feliz. Irmãos e irmãs, que bom estarmos aqui, orante, fortes, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você que vem sofrendo com depressão, junto com alguém da sua família, você que está clamando a esse Deus, incline a sua cabeça, põe a mão agora no seu coração, como aquela mulher hemorrágica que conseguiu tocar no coração de Jesus, eu desafio agora no bom sentido a sua fé. Na presença do Senhor aqui presente, coloque agora, sobre o poderoso nome de Jesus, todo o passado da tua vida. Senhor, eu estou pedindo agora pelos traumas, acontecimentos e rejeições, todo, Senhor, as últimas horas da vida desse meu irmão, dessa minha irmã, que vem sofrendo, Senhor, com verdadeiros ataques psicológicos. Pai Santo, que o Teu sangue, Senhor, Ele que venceu a morte, nós pedimos agora pela vida e a dignidade desta mulher e desse rapaz, que sofrem com essa terrível doença, a depressão. Senhor, faz a Tua vontade nesta hora, pelo poder do Teu nome e na força da Tua ressurreição. Vá, Senhor, agora em toda a área psíquica, todo, Senhor, a parte física e emocional da vida desse homem e dessa moça. Sim, Senhor, eu clamo agora sobre a Tua vida, que você tenha a graça de Deus de se levantar novamente para a vida. E junto com o Padre, você agora com as mãos erguidas diz assim: Jesus, eu creio na Tua promessa. Eu creio, Senhor, na obra que estás fazendo na minha vida agora. Obrigado, Jesus, porque estás aqui, dando, Senhor, agora a Tua palavra de ordem sobre o meu organismo físico. Obrigado, Jesus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, assim seja. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. No nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, assim seja. Amém, Jesus. É isso aí, irmãos e irmãs, no poder do batismo, hein? Ó, sabe com quem o padre vai conversar agora? Não? Maria Verenice Gonçalves Bezerra. Sabe de onde é que ela é? Distrito Federal, Brasília. Maria, boa tarde. Boa tarde. Olha, parece que o som está um pouquinho baixo. Deixa eu ver se a gente consegue aumentar o som da sua voz. Quer ver? Maria, fala mais uma vez com o padre. Boa tarde. Boa tarde, padre. Agora melhorou. Deus abençoe, Maria. Tamo juntos, hein? E com certeza. Que bom falar com você, Maria. É você que está aí agora em Brasília, Distrito Federal, uma terra bonita, isso, conheço. Gosto muito, viu? Que bom falar contigo. Mas conta para nós, filha de Deus. Hoje você adentra o coração de Deus para agradecer ou para pedir também com o padre Marcos por alguma intenção? As duas coisas. As duas? É. Então vamos agradecer primeiro. Eu quero agradecer por uma recuperação. Uma recuperação física de alguma cirurgia? Eu tive um diagnóstico errado e aí eu passei por um período assim e eu tive que fazer 3 cirurgias de uma vez só. Meu Deus! Né? E por causa desse diagnóstico, eu quase que morri. Meu Deus! E eu tive um sonho, né, com Nossa Senhora e depois deste sonho que eu tive, eu tinha a certeza de que tudo ia dar certo. Quando eu chegava no hospital, a médica falava assim pra mim: olha, eu acho que é isso, eu acho que é. E eu sei que não é da cirurgia que ela foi me operar. Quando ela terminou, a cirurgia durou 5 horas e 20 minutos, aí eu falei: doutora, a senhora acredita em Deus?
eu fui salva por Nossa Senhora, por intercessão dela. Ela era evangélica, né? É. E falou assim pra mim, a gente não precisa de intercessores. Eu falei, mas eu fui salva, foi Nossa Senhora que soprou, ela apareceu numa nuvem e ela soprou tudo que eu tinha pra longe. E hoje eu estou curada. Então eu Glória quero agradecer. Glória a Deus. Eu vi Nossa Senhora num sonho, numa nuvem. E ela era branquinha, como essa que o senhor tem aí atrás. Sim. Branquinha, toda de roupa branca. E ela soprava, soprava, soprava. Glória a Deus. Tá vendo? Lindo testemunho. Bom, que bom, né? Nossa Senhora, que teve essa graça de estar junto contigo. Mas agora você também vai querer pedir por algum outro motivo também, né? É pela minha família, pela união, os negócios da minha, meu esposo, que não está muito bom. Entendi, querida. E pela minha filha, que a minha filha, ela sempre está fazendo concurso e sempre fica no quase, né? Sim. Foi aprovada, não foi chamada porque não terminou o curso. Foi aprovada, o período venceu, faltava 3 para chamar ela. E agora ela está prestes a ser chamada, eu quero que o senhor interceda por ela. Tá bom. Então nós vamos orar juntos, eu e você. Eu vou convidar você agora, Maria, com a graça desse nosso Deus. O padre também vai se ajoelhar. Se você puder se ajoelhar um pouquinho, se ajoelhe. Já estou de joelho. Então, agora, eu vou convidar você a colocar a mão no teu ventre, como mãe que você é, como filha de Deus batizada, onde você tem a marca da vitória do nosso Deus em você. Proclame agora com autoridade, feche os teus olhos. Se você quiser ficar com uma mão levantada e a outra no seu ventre, fica assim então. Os olhos fechados junto com o padre agora, tomando posse da tua autoridade batismal e pela sua santificação no seu ventre. Jesus, meu Senhor, entra, Senhor, na minha casa. Entra, Senhor, na minha casa. Eu creio firmemente. Eu creio firmemente. Na sua presença salvadora. Na sua presença salvadora. Neste lugar. Neste lugar. Celebra a tua vitória, Jesus. Celebra a tua vitória, Jesus. Na história desta família. Na história da minha família. Sobre os filhos que o Senhor me confiou. Sobre os filhos que o Senhor me confiou. Realiza a tua vontade, Senhor. Realiza a tua vontade, Senhor. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Pela sua poderosa presença. Pela sua poderosa presença. Permita, Senhor. Permita, Senhor. Pela intercessão da tua mãe Maria. Pela intercessão de sua mãe Maria. Que a minha casa. Que a minha casa. A minha família. A minha família. Seja agraciada. Seja agraciada. Segundo o teu plano de amor. Segundo o teu plano de amor. E que seja quebrado, Jesus. E seja quebrado, Jesus. Toda a obra do maligno. Toda a obra do maligno. Sobre a história da minha casa. Sobre a história da minha casa. Na história da minha árvore genealógica. Na história da minha árvore genealógica. Pelo poder do teu sangue, Jesus. Pelo poder do teu sangue, Jesus. Cancela. Cancela. Pragas e maldições. Pragas e maldições. Proclamações contrárias. Proclamações contrárias. Eu retiro desta casa. Eu retiro desta casa. Sobre o poder do teu nome. Sobre o poder. Jesus, meu Jesus. Senhor. Meu Senhor. Termina com o padre agora, coloca as duas mãos no coração, rezando assim. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. De graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Incline a sua cabeça, o padre vai dar a bênção final agora, desse momento. Ó Deus Todo-Poderoso, sobre a vida da Maria e daqueles que ela traz agora no coração. Complemente, Senhor, completa a Tua obra e a realização da Tua bênção e da Tua vontade na vida dessa mulher. Tu que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Maria, obrigado, querida. Obrigado, Senhor, Pai.
Foi muito bom rezar com você, viu? Obrigada. Olha, perceba que você está emocionada. É por causa da presença do Espírito de Deus nesse lugar. E você vai dar um grande testemunho logo, logo. Amém? Tá bom, tá. Amém. Tamo juntos, querida. Próximo bloco, espera o padre aí, hein? Vamos orar no poder. Bora. No abandono da cruz, tem piedade de nós.